Não tem nada pra fazer dentro de casa. Super concordo, maninha, super concordo. Ai, você ouviu isso? Será que é alguma coisa grave? Eu vou subir pra checar. Maninha, foi você? Foi não, mana. Deve ser o vizinho. Eu vou deixar ela pra baixo. Com licença, tá tanto calor que eu trouxe um pouquinho de Ó. laranjada. Querem laranjada? Eu desisto. Pronto. Seus animais. Josefina, Ai, Demetrio, o que aconteceu? Me fala. Ai! Caiu. querida. Ai. Ai, eu adoro esse Hello Kitty. Quando elas foram dormir... Maninha, maninha. Maninha. Sintam-se em casa, hein? Oi, fala. Com licença. Eu vou sair aqui. Mas você vai pra onde, maninha? Eu não sei, sabe não. alguma coisa do seu cunhado, Ai, não é? eu tô sem sono. Eu vou lá embaixo. Está com ele nesse moquê. Mas o que a minha irmã tá fazendo lá, se expondo pra Eu não aquele desgraçado zombar dela de entendi, novo? mas tudo bem, vai. Diante de todo mundo, tente se acalmar. Eu dou a minha palavra de que a Josefina está bem. O senhor estava viajando quando ela soube que o Demétrio estava na minha fazenda para chegar a um acordo com ele. Mas que acordo é esse? Do que tá falando, Almonte? A minha irmã sabia perfeitamente que era eu que ia acertar as contas com aquele infeliz. Não se preocupe. Eu mesmo estou fazendo o meu cunhado pagar por tudo que ele fez com a sua irmã. E eu garanto que não está sendo nada fácil para ele. Eu tomei as rédeas do assunto. E ele está trabalhando de sol a sol para que, com o suor do próprio rosto, ele pague cada centavo que roubou. Nem com 3 vidas ele vai pagar o que roubou. Além do mais, quanto dinheiro aquele inútil está ganhando, hein? Propõe uma coisa, Sr. Valverde. O que acha se agora mesmo ele E aí, menina, encontrou alguma coisa? E depois disso eu Não, cuido para que ele possa me pagar com o Vai próprio você lá trabalho. embaixo. Olha, eu não sei Tá por que bem. tá fazendo isso. É melhor fazer com que o Demétrio Ah, se responsabilize por tudo que eu fez. tenho que fazer O que acha? tudo. Almirante, pode Ai, vir eu aqui tô um com momento, por favor? medo. Sim, Mas sim, vamos sim. lá. Claro, sim. Já volto. Ai, filha, essa ansiedade está me matando. O que será que seu marido disse pro Tomás? Eu não faço a menor ideia, tia, eu não sei. Com certeza o Alessandro contou que o seu irmão está escondido na fazenda. Eu tô com sono. Ai, eu espero que ele não tenha falado nada, porque esse homem está com seu bebezinho, não vai acontecer nada. Que Deus me perdoe, mas acho que o Demétrio sim merece uma boa surra depois do que ele fez, hein? Para de falar besteira. Como você pode dizer isso? Tá É a sim. verdade. O Demétrio se comportou como um cafajeste e é tudo culpa sua, não é dela. O Demétrio é como é graças a você, porque você é o mimou demais. Aí acorda, maninha. Está precisando de Jesus. Ai, Não vem dar uma de santinha, Carlota. não Se tem for pra falar nada alguma aqui. coisa, O você que tem sido será a que tá pior causando influência essa pra esta menina. barulheira? Isso não é verdade. Eu não sei não, mas...